Dia de chuva. Meu Deus, tá chovendo. Meu Deus, tá chovendo. Meu Deus, tá chovendo. Cadê meu paninho? Mandando pra lá? Tá chovendo. Mas ele vai ligar. Tá chovendo. Tá chovendo. Quero ligar. Mas o telefone tem que ficar comigo, porque eu tô dizendo a hora pra sair, entendeu? Aí eu vou deixar aqui, vou falar assim, daqui a pouco eu levo uma bronca. Uhul! Dia de chuva! Eu não acredito. Vamos ir para lá e continuar o dia de chuva. Está filmando você. Está filmando você. Não. Tem certeza, Matilda? Espera. Continuando. Gente, oi. Um dia de chuva. Vai. Ai, tá chovendo, meu Deus. Tá chovendo. Vamos tentar de novo. Chega. Um dia de chuva. Tá chovendo. Ei, não tá aparecendo chuva. Ai, estragou tudo. Vamos tentar de novo. Vai lá no meio da rua. Um dia de chuva. Meu Deus, tá chovendo. Tá chovendo? Ainda bem que eu tenho 2 livros. Eu tenho 2 livros. Menino, eu tenho 2 livros. Agora dê um tchau. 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 Tchau.